Na quarta-feira de cinzas, o guarda-chuva já estava bem cansado, mas amenizou o forte calor no Bainão. Quem não foi preparado buscou abrigo na sombra do muro. Os jogadores de Ituna e Novo Horizontino não tiveram escolha e encararam o sol das 3:30 da tarde. 31 graus e umidade que elevou bastante a temperatura. Apesar do infortúnio, o jogo foi bom. O time paulista avançava de fase com um empate e ainda acertou a trave da Tuna neste chute de Krigor. Os visitantes estavam ousados. Krigor, de novo, chegou com perigo. Mas o time que foi com muita sede ao pote levou um balde de água fria minutos depois. O zagueiro Lucão, de cabeça, abriu o placar para a Tuna. Em outro escanteio, olha o perigo que a Águia levou. Por pouco não saiu o segundo. A Copa do Brasil é emoção pura. Em jogo único, então, olha o que fez o atacante Léo Tocantins. Bom para a Tuna que ele foi bloqueado pela zaga. A jogadaça de Luan da Tuna só não tirou 10 porque a finalização foi assim. Mas Douglas Bádio também teve uma grande oportunidade. Vitor Lube salvou a lusa. E olha essa imagem. No final do primeiro tempo, Belém sendo Belém. Sol e chuva ao mesmo tempo. Na volta do intervalo, Pulga incendiou de novo a partida. Giovani ainda defendeu e depois a bola foi na trave do Novo Horizontino. Em outro ataque da Tuna, o zagueiro Romário também teve uma boa chance. Quando o Novo Horizontino teve uma falta a favor, Léo Baiano ficou esquentadão. Logo depois, cartão vermelho para ele por reclamar demais. Isso aos 43 minutos. Nos 7 minutos de acréscimos, emoção teve bastante. Jaime que o diga. Primeiro, o atacante arriscou esse chute para fora. O segundo até melhorou. Giovani rebateu para o meio da área. O Novo Horizontino só não levou mais perigo porque a zaga cruzmaltina estava bem demais. E neste contra-ataque, aos 50 minutos, Jaime partiu alucinado em busca do gol para carimbar a vaga. Mas a finalização tirou o lamento de quem estava no estádio. E quase deu ruim no lance seguinte. Cléo Silva entrou na área e chutou cruzado. Mas quando tá escrito, não tem jeito. Tuna 1, Novo Horizontino 0 e muita festa no Bainão. A ensolarada tarde de quarta-feira de cinzas aqui no Bainão terminou assim, com chuva e a Tuna fazendo história na Copa do Brasil. Pela primeira vez, a Lusa avançou para a segunda fase da competição. Escrevemos um pouquinho, né, o nosso nome aí na grande história da Tuna Lusa brasileira. Conseguimos escrever um parágrafozinho que foi passar essa primeira fase de Copa do Brasil. Sabemos que seria um jogo difícil, né, pela grandeza do adversário, apesar de não viver um bom momento na temporada, mas é uma equipe de Série B com uma folha salarial 3 vezes maior do que a nossa. É, e a gente conseguiu, dentro daquilo que a gente vinha trabalhando, explorar a bola parada e conseguimos encaixar uma ali. Já visto que os 3 gols que eles sofreram nos 2 últimos jogos foi de bola parada. Então a gente conseguiu explorar aquilo ali na jogada aérea, depois segurar a pressão até o final. Sabemos que não ia ser fácil, mas guerreamos do início ao fim. Quando foge da técnica, tem que ser na vontade, tem que ser no algo a mais. E graças a Deus, Deus nos abençoou com uma grande vitória. Já começa então falando do Ceará, do Alvinegro de Porangabuçu. O Caio Ricard já acompanhou a apresentação do Rodrigo Lindoso hoje lá em Porangabuçu. E ele traz as novidades pra gente, inclusive com a primeira fala do jogador com a camisa do vovô. Vamos ouvir. Fala, Caio. Olá, pessoal. Muito boa tarde a todos. Amanhã desta sexta-feira foi de treino aqui em Porangabuçu. Mesmo com a forte chuva na cidade, os jogadores foram pro campo e realizaram o trabalho. Mas a gente não pôde acompanhar. A novidade por aqui foi a presença do volante Rodrigo Lindoso na sala de imprensa. Ele foi apresentado de forma oficial, vem do Internacional. E a última vez que esteve em campo foi no dia 20 de fevereiro, em jogo pelo Campeonato Gaúcho. E uma das perguntas nessa entrevista coletiva de apresentação foi a respeito da condição física, se já tem condições de estrear com uma camisa do Vozão. Vamos conferir o que ele falou. Hoje eu acho que o único fator
que é óbvio que é a questão de ritmo de jogo em si, né? Porque a pré-temporada fiz toda, vinha treinando normalmente, né? Antes de chegar aqui na segunda, os únicos dias que eu tive foi sábado e domingo, que eu não fiz nada pelo fato de estar resolvendo algumas coisas da viagem, enfim, da mudança. Mas fisicamente bem, estou em atividade, só aquela questão do ritmo de jogo, né? Que isso daí a gente vai pegando com o passar dos jogos, enfim. O Ceará não entra em campo neste final de semana, mas isso não significa folga. Pelo contrário, vai ter treino sábado e domingo no período da manhã. Só não sabe se vai ser com sol ou com chuva. Outras informações você pode acompanhar no ge.globo.com.br. Um abraço.